Bom dia, pessoal. Hoje é dia 27 de dezembro de 2016. Hoje tá nublado o dia, né? Vamos dar mais uma espiada, né, nas mandaçaias para ver como é que elas estão. Elas estão trabalhando, sim, saindo, mas aos poucos, né? Por causa do tempo, né? A maioria tá concentrada aqui dentro, ó. Olha a quantidade de filhotão aí, ó. Tudo aqui o filhotão. Lá também. Tá cheio de filhote. Ó, os filhotes já descascaram, né? A maioria dos filhotes descascaram todos. Agora quero pegar. Depois eu quero alimentar elas. Mas é a quantidade de filhotes que descascaram. Estão tudo bonito, saudável, né? Estão fazendo os potes aqui para armazenar o mel, né? São ótimas abelhas até. E quero que vocês me deem mais dicas sobre essas espécies de abelha aqui. E quero agradecer a atenção de todo mundo. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado.